Estamos aqui nesse grande evento aqui, onde dois caras estão se preparando para dar os graus. É. Muito grau hoje, cara? Cara, quase caí duas vezes. Qual é a tua expectativa para os graus? A expectativa é não cair. O resto eu tô aprendendo. E a moto aí, tirou ontem? Por quê? Tirou ontem do pátio da delegacia. Zerado. Olha lá, vai dar um grau lá. Só no grau, galera. Olha lá, lá vem o dele. Esse é doido, esse, ó. Thank you.